Oi, bonitão!
aí, Bem-vindo meu? à nossa loja. Mais alguma coisa? Só chamar. Oi? Você tá me seguindo, é? Ê, que falta de educação. Ficou Chavão. muito bom. Excelente compra.
Ó, estilo gangsta. Essa é de fuder. Tem outras peças. Quer olhar mais? Vai levar um Ó, pouco estilo de lugar? gangsta. Feio pra caralho com esses panos, mas foda-se. Tchau, até mais. Chega E aí, meu? Eu tenho um bagulho pra você. Vai conseguir levar isso tudo?
Eita porra! Bom Opa, dia fica pra à vontade. nós. Ai, mano! Eu vi a pessoa! Ô, seu corno! Tá bêbado! Não pode fazer mal, cala a boca! Depois de ter surtado, matou. Olha aí, tá obrigação. Opa, fica à vontade. Não pode fazer mal, cala a boca! Puta que pariu, tá maluco! Então vou te
dá um desconto, beleza?